fábrica de transmissões tem uma motivação histórica, porque essa fábrica nasceu junto com o polo automotivo Fiat de Betim, no 1976. Esse é um produto onde nós temos as melhores tecnologias, com mais de 300 peças que usinamos e montamos aqui com toda a paixão do nosso time. Isso dá orgulho do que a gente faz, faz com paixão. E vamos continuar produzindo. E cada vez com uma qualidade melhor. Então nós controlamos 100% das transmissões que são feitas, né? Nós fizemos 15 milhões de testes aqui para garantir para o nosso cliente que são as melhores transmissões do mercado. Não é somente a quantidade produzida, mas é claramente um crescimento de um time industrial com competências, engajamento. E tem também um marco que abre novos horizontes para o futuro. Somos 15 milhões.